este oficial da aduaneira diz ter uma acusação gravíssima contra o senhor. Ele diz que o senhor é chefe de uma quadrilha que rouba a carga de café de nossa própria firma e a contrabandeia para os Estados Unidos. Desminta-o imediatamente, por favor. Oh, mas isso é um completo absurdo. Claro. Dom Rafael me conhece há mais de 10 anos, ele é meu sócio. Quem são essas pessoas? Dom Ramiro. Me perdoe, Dom Ramiro. Eu fiquei com medo, Dom Ramiro, por isso que eu... Por isso que eu entreguei o senhor. Ladrão. Me perdoe, Dom Ramiro. Canalha. Traiu a minha amizade. Oficial, põe este homem pra fora da minha casa. E você nunca mais se aproxime de mim, da minha família ou da minha casa, ou eu o mato! Que isso? Saia daqui! Você me larga! Você me larga! Saia daqui! Você me larga! Ladrão! Eu largo aqui! Deixa! Você me paga! Eu juro que você me paga! Eu ponho você na cadeia! Não, deixa! Caralho! Paga! Maria Helena! Pelo amor de Deus, Maria Helena! Maria Helena, fala com a mamãe! Doutor Pedzi! Doutor Pedzi, por favor! Senhora, minha filha! Maria Helena! Ajuda a minha menina antes que seja tarde. Ramiro. Olha pra mim. E me responda. O que foi dito lá dentro? É verdade. Isso não lhe interessa. Eu sou sua esposa, é claro que me interessa. Isso não é assunto de mulher, Luísa. O maldito, maldito! Como é que ele teve a coragem de me chamar de ladrão na frente de toda aquela gente? Eu sinto ódio por aquele homem. Ódio, ódio! Me expulsou da casa dele como se eu fosse um cão sarnento. E eu, Ramiro Vila Real Martins, descendente da nobreza espanhola, tanto quanto ele, tive que baixar a cabeça. Oh, que vergonha, meu Deus. Que vergonha. E eu? E eu? Eu nunca mais vou ter coragem de sair de casa. Com isso, você não precisa se preocupar, Luísa. Nunca mais vai ter que olhar para a cara de nenhum deles. O que quer dizer? Amanhã eu passo do porto. Vou saber quando é que sai o primeiro navio para a Espanha. Nós dois embarcamos nele. Vamos abandonar tudo isso e voltar para a Espanha. Filha, você está melhor? Eu já estou melhor, mãe. O que é que aconteceu com você, Maria Helena? Nada, pai. Só tropecei. Doutor Pedes, ela está muito pálida. É, eu acharia melhor levarmos ela para o quarto. Lá eu poderia examiná-la melhor. Não, não. Não, pode deixar. Já estou melhor. Eu vou com a mamãe Dolores. É, eu levo. Pode deixar, dona Conceição. É só deitar que ela melhora logo. Pode deixar que eu levo. Senhores e senhoras, por favor, aproximem-se. Que nada empane o brilho desta noite. A todos, feliz século XX. Viva! Viva!